Aí galera, aqui é Pulsan Equipadora. A gente vai mostrar hoje como é que faz para botar o código no aparelho original, certo? Vou botar o código aqui agora. Aí para poder funcionar direito, você tem que segurar aqui. Aí liga. E mais um aqui, ó. Para tirar o aparelho, você põe a chave aqui e não sabe qual é a posição correta de colocar. Você coloca assim, aqui na lateral e puxa. Aí para que isso aconteça direitinho, você tem que fazer um cortezinho aqui, ó, na chavezinha aqui de tirar aparelho, para você poder. Novo. Obrigado. Valeu. Pulsan Equipadora.